de la gran oscuridad hasta que me convierta en rayos y más allá. A través de la gran oscuridad y más allá. Eu sou Xentra, que sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal. Estamos então aqui já na casa, a mini casa de férias. Vocês viram no vídeo passado que eu acabei o vídeo quando cheguei cá, mas este vídeo já vai ser nós aqui todos. E já está a vir uma pessoa horrível para o pé de mim, não sei porquê. O que é que tu queres? Blá, blá, blá. O que é que tu queres? O que é que tu queres? O que é que tu queres? Queres andar à fight, é? A malta acabou agora mesmo de gravar vídeos. Já estivemos aí na piscina a nos divertir, como vocês viram aí no início. Aqui o meu lindão do Yuri. Que infelizmente magoou-se. Então, mano, o que é que se passou? Uma mosca, mano. Vais chutar a bola. Chutas a bola na boa? Vais dar um chute na boia? Fotos todo, mano. Está aqui o grande Eduardo. Estamos juntos. Aqui o... Eu não sei se devo dizer isto. Na Twitch não se pode, no YouTube não sei, mas o... O Panisgas do Cláudio. O Panisgas! És o Panisgas, mano. Esta tu me chupas a garrafa, estás a ver? É! Tu estás doido que alguém te chupa a pila, mano. Não, é a garrafa. É a garrafa, e é. Pode ser tu, queres? Não, obrigado. Não. Já aconteceu. Pois. Está gravado. Está aqui o Tiago, que é amigo do All Speed Drive. Ele veio aqui connosco. Aqui também o Tiago. Então, estás a curtir da casa? Está top. A malta ainda não viu, mas está do caralho. Acho que é melhor. Também acho que é. E olha que também considero esta casa melhor que algumas casas de férias, aquelas de uma semana mesmo. A primeira que nós fizemos todas. Eu acho esta melhor. Eu acho, minha opinião. Está aqui a Jéssica também. Veio aqui também. Agora, sabe qual é o problema, malta? De estar no projeto Mota é que os donos da casa disseram miminho e eu não posso comer esse miminho. Mas antes do miminho. Não, aos três produtos. Está aqui a coxa. Posso ver que estás coxa do braço? Estás a gravar assim, ó. Ih, posso mandar uma boca? Deixa-me. Não, tu estás-me a mandar a boca, já mandei esta. Posso mandar uma boquinha? Só uma. Não. Não? Não? Pelo menos eu gravo, Flávio, não. Aqui está, malta, um miminho que os donos desta casa nos deixaram. Um queijinho, ok? Ganda queijo Ozela, curado. Com umas torraditas. Eu só fico a olhar. Eu sou da Prado, mas que estou triste. Estou triste, mano. Ainda não vieste cá acima hoje, pois não? Já vieste? Não, ainda não vieste cá a parte de cima do início. Ao início. E não viste nada ali? Não. Vi burra de merdas, comida. Então anda aqui. Anda cá. Mano, já sei. Já sei o que vai dizer. Já sei. Para falar de quem? Para falar de quem? Mano. Puta que pariu, mano. O que é isto? Está top aí, mano. Mano. O que é isto? Mas ó. Olha-me isto, mano. Tu também. Mano, tu tocas nele, sabes que ele é manteigado, mano. É, mano. De ser sincero, não apetecia. Não, mano, eu não ligo muito a queijo. A sério? Ora, malta, o que é que eu estou aqui? Fogo. A malta, onde é que vais com o queijo? Quem quer queijo? Peraí, quem vais fazer com o queijo? Ei, estamos aqui. Tirar o da beira do chão. Ah, mas eu quero. Só, quem quer queijo? Só que eu cortei. Vai, meu queijo. Ah, obrigado. Vai comer queijo com Coca-Cola. Com Coca-Cola. Mas olha. Gente, que tu arrebentava o queijo. Arrebentava o todo, mano. Mas arrebentava de uma forma, mano. Eu sei, eu não tenho. Eu sei que tu ias arrebentar, mano. E eu ajudo-te. Comemos metade. Eu posso, mano. Então eu vou ter que comer com outra pessoa. Mas eu não posso. Quem gosta? Olha, ela gosta. De queijo. Olha, não mais, gostas de queijo? É óbvio, também gosto. Bem isto, o balde ainda me deu mano, um e depois ainda está aqui vem no cabelo. Oh, vem no cabelo. É, deu o caraças. O Mota deu-me e depois eu lembrei-me como veio no cabelo. Isto veio no cabaz. Estás a ver? Eu surti de porco e pensei, o Mota não pode. O Mota vai dizer que isto é gorduroso, por isso eu posso. Então foi pedir ao Mota, deu-me o segundo, puto. Mano, imagina que tu reventavas isto tudo. Queijinho. Ei, que mano. Oh pai, eu vou fazer isto só para... Eu vou comer-me agora. Olha, vou-me embora, vai para o caralho, foda-se. Cuidado, chefe. Como eu estava a dizer lá em cima, antes do All Speed estar maluco por o queijo, e eu também, vou ser sincero, ok? Eu sei, eu já caguei isso, já tinha comido, né? Mas agora a história que eu estava a te dizer. Eu não gostava de queijo. Okay? Não gostava. Mas quando a minha mãe se juntou ao meu padrasto. O meu padrasto é francês. Está tudo dito, né? E ele deu o hábito a mim, à minha mãe e à nossa família, a parte da minha mãe, vamos assim dizer, de comer sempre queijo durante as refeições e depois das refeições. E eu gosto, hoje em dia gosto de todo tipo de queijo, menos queijo de cabra.
E aquele queijo chulé, aquele queijo tem umas merdas, cheira bué da mal, sabe da mal. Mas dizem que são os melhores, esses. Eu odeio, eu odeio. Foi essa a história. Eu como queijo tipo aquele fatiado. Mas aquele manteigado, não gostas? Ah, não... Gosto, mas não preciso. Olha, como quando é sobremesa marmelada com queijo. Bué da bom. Os dois. Isso eu como. Agora imagina, estar uma fatia assim grossa e comer puro, não... Não. Mano, e... Agora se me desse aquilo com marmelada, talvez. Pronto, com marmelada é bué bom, mas diz-me só. Só queijo. Com mel, alguma vez uma fatia de queijo com mel? Nunca provei. Muito bom, agora olha-me este filha da... Pá, tu o que é que eu vou... Olha, eu vou fazer filha da puta, mano! Ah, isso é... Ana, a menina... Ux, Cêntrico, Estela disse... Aí, vamos ter que fazer uma live da ASMR, para comer. É bom? Mano... Agora vou-vos mostrar a casa, ok? A casa basicamente está dividida em dois espaços, parte de cima, parte de baixo. E eu vou-vos começar pela parte de baixo. Mas antes de chegarmos aí, vamos começar aqui... Pela entrada, temos aqui um portãozinho. É bastante grande e dá muito espaço aqui para termos bastantes carros. Mas continuando, temos então aqui a área da piscina com um jardim artificial que dá pela vida estar aqui. Não tem bicho, não tem nada. Oh, é mesmo perfeito, não esquece. Eu não entendo. Eu estou a gravar a casa e este gajo anda atrás de mim. Outra vez, mais uma torradinha com queijo. Churicião, ou presunto, ou caralho que este gajo te meteu ali em cima. Tu como um gajo do vídeo, se não me consideras um gajo gordo, mas eu falo. Eu falo-se magro, é. Tens barriguita, mas está bem, dá para ele. Pá, a merda que ele come, tu sabes, não mano. Nunca andaste a engordar, nunca tiveste para não. Só agora é que estás a começar a engordar um bocadinho, não é? Porque antes comias, comias e era sempre magrinho. Mano, tu que o conheces, desde que começamos mais o All Speed, é farturas todos os dias. Mano, ei, mano, não, é todos pizzas. Todos os dias também. Mas não. É quase. É todas as semanas, ou duas em duas agora. Agora tem sido duas em duas. Sim, mas quantas vezes ele estava a comer por semana? Pai, umas três, mano. Ah, sim, sim. Tu antes mandavas vir, fora as quartas-feiras estávamos todos juntos, último... mandavas vir. Mas nas últimas semanas já não peço farturas. Isso é verdade, isso é verdade. Mas tipo, há uns meses atrás, fora as quartas-feiras estávamos todos juntos, mandavas vir pelo menos uma duas vez. Vezes por duas vezes por semana. Mas comias quê? Dois ou três churros? Um crepe só, um crepe. Pronto, sim, mas às quartas comias como um cavalo. Eu se fizesse isso, mano, um crepe, tipo, dois crepes por semana. Mesmo a treinar ia fazer cara. Ah, mas a minha por acaso não bate assim assim foi. Bom, como eu vos disse, a casa é dividida em dois, temos a parte de cima e a parte de baixo e vamos começar pela parte de baixo. Bom, eu sendo sincero ainda não tive muito na parte de baixo, só utilizei a parte de baixo para ir tomar banho porque a namorada do All Speed estava dois anos para secar o cabelo na casa de banho e eu caguei e vim para a casa de baixo e tomei banho. Mas pronto, entrando aqui dentro, ok, temos então aqui a segunda cozinha da casa, como vocês podem ver, aqui o frigorífico, uma televisão, uma mesinha, aqui o micro-ondas incorporado no móvel e aqui temos então o quarto do Bruno Mota, que eu não vou estar a mostrar, né, que é a privacidade dele, que tem uma casa de banho lá dentro também. Depois, entrando nesta parte da casa, aqui umas escadinhas e depois logo aqui à direita temos a casa de banho onde eu tomei banho. E alguém já esteve aqui a tomar banho também por estar com uma toalha que não estava. Aqui eu não sei o que é. Ah, isto faz ligação à parte de cima. Este gajo está a dormir. Oh, filha da... Primeiro diz-me desta t-shirt. Está mesmo ferrado. Mas olha, não sabia que tinha ligação da parte de cima para baixo. Sou sincero, não sabia mesmo. Depois entrando nesta porta, temos aqui uma zona de almoço ou jantar. Duas mesas. Depois temos então aqui as portas. Aqui para um pequeno jardim que depois ali dá ligação à piscina. E acho que a parte de baixo está toda. Eu podia ir por aquela porta onde estava o Marcelo a dormir, mas eu vou por fora para vocês verem. Depois vamos lá ter outra vez, não se preocupe com isso. Prontos, entramos aqui. Temos então aqui a segunda cozinha, neste caso é a principal, que é muito mais bonita, na minha opinião. Entrando nesta porta, temos então aqui três quartos. Um deles é o meu, onde eu estou com o Cláudio. Estou sempre com o Cláudio, eu não entendo. Eu quero ver o que é que vai ser do Cláudio quando a minha namorada começar a vir. Mas pronto, temos então aqui um quartozinho, tenho aqui o meu computador, passando os vídeos para o editor porque já estou com quase nenhum vídeo adiantado, derivado do facto de ter ficado aquela semana parada e a minha mãe ter ficado aqui 12 dias. Aproveitei mais o tempo para estar com ela do gravar, gravei bastantes vídeos, mas foi para aí só em 2 a 3 dias. Temos aqui mais um quarto que é do All Speed e da Catarina, a casa de banho de serviço aos quartos e aqui o quarto do Tiago com uma casa de banho também. Agora voltando para a cozinha, está então aqui as tais escadas que vai dar lá abaixo, como eu vos tinha dito. Olha! Pronto! Olha, bom apetite, mano! Come por mim, come por mim! Anda, come por mim, mano! Come! Pronto, como vos tinha dito, eu estou aqui então a tal sala, que foi por ali onde tinha entrado há pouco.
com mais uma mesa. Aqui uma cama vai ficar o Yuri e a namorada Eduardo. E está aqui o Marcelo a dormir ainda. Por isso, malta, espero que vocês tenham gostado. Então, aqui desta casa que nós estamos neste fim de semana. Eu vou tentar gravar o máximo de vídeos possíveis aqui para vocês terem mais conteúdo ainda e para eu poder ter um bocadinho mais adiantado de vídeos, porque agora está quase no final do mês. Vai ficar a faltar um mês para o projeto de verão finalizar e eu quero fazer uma preparação do mês hardcore. E eu gostava de produzir um vídeo a anunciar isso, entendem? E é um vídeo que eu acho que vai dar bastante trabalho. Eu vou ter que procurar bastante sítios com bastantes atividades para poder fazer esse último mês mesmo à força. E malta, por isso espero que vocês gostem dos vídeos que vão estar aqui a sair. Já sabem, sigam-me no Instagram, utilizem o código Xandrico no QDrop e é isto tudo, ok? Um grande beijinho, Xandrico, até uma próxima e sim!